Olá, seja bem-vindo, dentista. Mais uma dica clínica sobre bruxismo do sono. Nossa aula de hoje vai dar ênfase à definição e conceitos atuais de bruxismo, para que você não incorra o erro de diagnóstico clínico do bruxismo. Então vamos lá. Bruxismo do sono tem definições e conceitos hoje diferentes do que era no passado, inclusive de diagnóstico. Para diagnóstico do bruxismo, você tem que ver uma visão extra-oral, não simplesmente observar desgaste dos dentes dos seus pacientes. Inclusive, as definições mudaram muito a partir de 2021, na verdade, 2018, a partir desses momentos em que as pesquisas mostraram que realmente bruxismo do sono tem origem na região central, ou seja, nós desenvolvemos esse fenômeno chamado bruxismo do sono. De que forma? De uma origem como se fosse uma cascata via sistema nervoso central. E a relação periférica, né, que a gente chama, a relação periférica com isso, tem a ver hoje com o bruxismo em apertamento diurno, chamado bruxismo em vigília. É aquilo que você faz acordado. Então, hoje, você tem que ter noção que tem dois tipos, né, de manifestação de bruxismo. O noturno, que é 100% guiado via dopaminérgica, via central, relacionado a vários fatores, inclusive nosso comportamento aprendido, diante até do fenótipo da vida. Vou dar um exemplo: ansiedade e depressão. Agora, o bruxismo de vigília, ele caracteriza-se diretamente com a hipervigilância, com aquela cobrança do dia a dia, aquela situação que você não desliga. Aí sim, nós estamos falando do bruxismo em vigília, ligado à ansiedade de resultado, à cobrança do seu dia a dia. E a gente entende que esse sim, o apertamento em vigília que mantém os nossos músculos hiperativos, contato dental exacerbado, pode ser verdadeiramente o grande vilão da DTM que possivelmente o seu paciente com bruxismo do sono pode apresentar. E falando nisso, como que eu vou falar da gênese, né, do bruxismo, uma vez que a gente tem manifestações clínicas muito semelhantes às DTMs, porém, fica bem claro o que é bruxismo do sono e o que é DTM. Em vídeos passados, já mostrei para você o que é e como se diagnostica a disfunção temporomandibular. E ela pode coexistir com o bruxismo do sono? É claro que pode. Eles são duas entidades que concorrem ao mesmo tempo numa prevalência de 60%, 70% dos pacientes com bruxismo do sono apresentarem DTM. Agora, que fique muito bem claro, são o quê? Diagnósticos diferentes, são propostas diferentes que podem se coagir. Tendo você o diagnóstico de bruxismo do seu paciente, não necessariamente ele tem que ter DTM. E o paciente com DTM, necessariamente, não tem que ter bruxismo. E olha essa mídia que trouxe o Beneroel em 2017, reforçando, olha aqui, ó, reforçando a situação em que há fatores periféricos, como oclusão, anatomias orofaciais, ou seja, aquela visão morfológica, não tem mais espaço hoje na literatura. E para você olhar a multifacetária, ou seja, essa visão multifatorial do bruxismo do sono, olha o que nós vamos ter que considerar: neurotransmissores, a capacidade de dormir, né? Ou os despertares do sono,
a fisiologia, o psicológico desse paciente, fatores o que centrais manifestando uma ação de bruxismo no seu paciente. A base fisiológica disso tudo está dentro dos aspectos também psico, né? Psico envolvidos, do psicodinâmica do teu paciente. Então, não dá para você ter essa visão morfológica lá do passado, em que tudo que era mordida cruzada, falta dente, discrepância oclusal, overjet, overbite, isso não cabe mais na literatura, isso não cabe mais na visão clínica. Quer se modernizar? Esse é o papel da DTM sem segredo. Essa nossa forma de agir e de pensar diferente da DTM para você. E olha esses processos adaptativos, ou seja, o estomatognático, ATM, músculo, ligamento, em resposta a todo o sistema periférico de adaptação do ser humano, tem que se considerar. Nós somos seres adaptáveis. Então, para tudo aquilo que você acha que a interferência oclusal vai gerar bruxismo, interferência oclusal vai gerar DTM, caiu por terra. Porque os processos adaptativos neuromusculares vão além desse processo mecânico, né? E aí a gente começa a confrontar. Será que toda desordem muscular, olha aqui, ó, toda dor muscular é proveniente de um bruxismo do sono ou só de um apertamento de dente? Ficam essas questões. Olha que interessante, a partir de quase 10 anos, uma década que se estuda fatores genéticos influenciando na gênese, na etiologia do bruxismo do sono. Veja como a literatura está indo muito além, né? Muito extraoral. As desordens cervicogênicas, olha, já entra aqui a cervical também como ponto de interrogação, para que a gente possa verificar todo esse compêndio, esse combo, esse arsenal de possibilidades, né? Essa variedade de possibilidades, excluindo aí, em boa parte, a região periférica, que a gente, de muitos anos atrás, acreditava que esse bruxismo era filho, né? Única mãe e gênese desse bruxismo era a oclusão. E realmente a literatura está mostrando que isso faz parte de um passado. E clinicamente, professor, como é que esse paciente se caracteriza? Claro, se o paciente aperta os dentes durante a noite, ele range os dentes durante a noite, ele vai demonstrar ao despertar, né, uma dor na região masseteriana, uma dor na região temporal anterior, que é o clássico do bruxismo do sono. Agora, isso necessariamente não está caracterizado como uma DTM, né? Um cansaço funcional ao despertar, hipertrofia dos músculos masseteres, fraturas recorrentes de dente, implante, prótese, isso é muito comum na visão desse paciente que faz o bruxismo noturno, né? Agora, veja que interessante, ó, 30% desses pacientes com bruxismo do sono são assintomáticos ou vivem sem um parceiro, sem uma parceira, são pacientes de vida única, single. Então, você não tem também como mensurar essa população. Mas o que a literatura traz, de cada 100 pacientes analisados, quase 30 deles têm apertamento, têm bruxismo, mas são assintomáticos. E aí, o que explica isso? Por isso que é importante a gente estudar e entrar mais a fundo nesse segmento chamado DTM, bruxismo do sono, bruxismo e vigília, para entender melhor esses pacientes, principalmente esses assintomáticos. Ele, classicamente, se ele faz um rangimento, que a gente chama na prática da polissonografia e na clínica, essas contrações isométricas que fazem com que o paciente ranja os dentes, certamente ele vai apresentar esse desgaste, muitas vezes não compatível com a idade desse paciente. Então, o grande vilão, a gente está vendo que são contrações que range e aperta o dente, porém, essas contrações de apertamento isométricos, que é o chamado bruxismo e vigília, esse sim, fica bem caracterizado. Hoje, o apertar o dente em vigília,
esses pacientes hipervigilantes, ansiosos ao extremo, que mantêm em contato essa musculatura, em função exacerbada, essa musculatura, e o contato, né, frequente, clínico, dioturno desses dentes, realmente são facilitadores um aparecimento de dolorimento e cansaço funcional. Então, clinicamente, são características clássicas, né, que o paciente de bruxismo, tanto no sono como em vigília, vai para aparecer no seu consultório. Quer saber um pouco mais? Quer aprofundar um pouco mais sobre esse assunto? Quer dominar o bruxismo do sono, tanto na teoria como na prática? Segue os nossos próximos vídeos aqui do DTM Sem Segredo.